E aí, galera, beleza? Eu sou o China Franco. Eu gostaria de desejar para vocês um 2013 maravilhoso, com muita luta, muita garra, muito dinheiro no bolso e principalmente atitude. Porque a gente não dependa de superstições, não dependa de horóscopo, não dependa de numerologia, e sim nós tenhamos atitude e nós mesmo faremos a mudança. Então, para vocês, eu desejo um coração. Feliz ano novo, galera. Dá os votos do China Trap.